Fala, meus amigos, beleza? Meu nome é Gustavo Botó, sou do canal que Pega Fiotinho. Estamos aqui no acampamento e hoje eu vou mostrar para vocês como foi a primeira vez que eu fiz sozinho, né? Que uma coisa é você estar entre amigos, outra coisa é você vir sozinho no meio do mato, tá entendendo? Acampar e tem que fazer o fogo à noite para se garantir. Nada garante também que esse fogo vai apagar lá para as 3 horas da manhã, por aí 2 horas, mas no início da noite você já tem que fazer o fogo, tá entendendo? Que a fumaça, o fogo vai espantando os bichos, os insetos, beleza? Então vamos lá, ó, você vai pegar, igual eu, não indico mexer com gasolina e álcool, jamais, sozinho. Acontece um acidente de voar um álcool no você, ou evaporar aquele trem, explodir, e você se queimar, você tá perdido. Então, o óleo, não precisa nada mais que isso. Se tiver um papel higiênico, melhor ainda, mas eu esqueci, né, o papel higiênico. Então, você pega um pouco de folha seca, vamos lá. Se inscreve no canal. Obrigado, pessoal do Mini Shop São Cinto de Guaraci, valeu. Aqui, ó, você vai pegar um pouco de folha seca. Cuidado ao manusear também, ó, pegar no monte assim, igual eu varri, peguei ali, né? Pega os galinhos fininhos, tá vendo? Isso é tudo para começar a chama, beleza? Óleo eu indico, né? Tudo para acender fogo, churrasqueira, tudo óleo. E depois as toras mais grossas, beleza? Vamos lá? Então vamos mostrar para vocês aqui. Ó, como é que eu vou fazer? Vamos ver se tem como mexer lá dentro. Deixa eu ver se eu dou conta de mexer no tripé aqui. Pra mostrar lá dentro pra vocês. Como que eu vou fazer? Ou aqui mesmo. Aqui fica melhor. Isso. Aqui, ó. Eu lembro quando eu comecei a gravar meus vídeos, a galera fala: para de ficar mexendo no tripé. Dá vontade de falar assim: eu não tenho ninguém que filma pra mim. Mas enfim, vamos lá, beleza? Colocou as folhas secas. Colocou as folhas secas. O certo, se tem um papel higiênico, você faz um montinho e põe ele no meio das folhas secas. Aí você vai começar a montar tipo uma casinha assim embaixo. Certo? Com os gravetinhos. Tem que ter os gravetinhos bem sequinhos, bem fininhos. Beleza? Vai montar tipo um triângulo. Vamos lá, acompanha aí, rapaziada. Tem que ser os galinhos bem fininhos, bem sequinhos mesmo. Você vai vir, vai tacar um óleo por cima, né? Não muito espalhado, senão você umedece todas as folhas, beleza? E vem. Pegou numa folhinha seca? Ó. Vai colocando os galinhos por cima. Vamos ver se vai pegar bem rapidinho pra vocês aqui, pra vocês verem. Ó. Daqui a pouco pega na parte do óleo aí, meu amigo. Aí, tchau. Ó. Ó. Viu? Creio eu que esse aqui já não apaga mais. Ó. As folhas bem sequinhas. As folhas bem secas. Os galinhos bem fininhos. Ó. Vou mostrar pra vocês agora que já pegou fogo em alguns galhos, beleza? Fazendo tipo uma fogueirinha assim, ó, amontoando.
Aí, meus amigos, ó. Vocês viram como é que é fácil? Aí, ó. Fogo no fogo. Aí isso aqui já vai fazer um braseirinho. Esse aqui já é mais grosso, não dá pra quebrar na canela não. Aí, mano, vai se machucar aí sozinho no acampamento, viu? Aí, agora eu vou mostrar pra vocês de perto. Aí, ó. Isso aqui não apaga mais, meus amigos, ó. Vou mostrar pra vocês agora que virar o vídeo. Gostou? Já deixa o like. Simples, né? Parece simples. Faz pra você ver. Sozinho. Só você seguir tudo isso que eu falei pra vocês. Grande abraço pro meu amigo Anderson da Casa das Iscas. Olha, acabou. Não vou nem virar o vídeo nada não. Deixa aí do jeito que tá. Sem corte, sem nada, direto. Acabou, meus amigos. Acabou. Tá feito o fogo. E que fogo, hein? Olha que maravilha. Aí você vem e já coloca um pau maior aqui atravessado. Certo? Que isso aqui vai fazer um braseirinho e acabou. Beleza? Gostaram dessa dica aí, ó? Parece simples, né? Mas se você ver vídeo, se você compartilhar esse vídeo com seus amigos, dê um like, se inscreve no canal, ative o sininho das notificações. Por favor, rapaziada, nós vamos fazer muito vídeo assim. Acompanha aí o canal que Pega Fiotinho, indica pros seus amigos. Barracona tá ali, ó, vamos garantir o fogo. Que ó, já tá começando a baixar, o sol já baixou. Daqui 40 minutos escurece, beleza? Você tem que estar com o fogo do jeito. Tamo junto, fiquem todos com Deus. Meu nome é Gustavo Botós. Sou da cidade de Guaraci, interior do estado de São Paulo. Aqui Pega Fiotinho. Grande abraço. Precisar de aluguel de caiaque aí é com a gente. Precisar de entrar no grupo nosso aí também, que a gente faz vários sorteios de produtos. Tamo junto, é nóis. Aqui Pega Fiotinho. Tchau, obrigado.